Esperanza. Vamos cantar. Vamos cuidar. Vamos cuidar. Vamos colher. Vamos colher. Ficar bonito. Ficar bonito. Bonitona. Bonitona. De saúde. De saúde. E viver. E viver. Porque a horta. Aquela horta, meu laboratório, onde eu vou, onde eu vou, onde você vai, onde você vai, você também, você também, aprender, aprender, a cuidar, a cuidar, a produzir, a produzir, a comer. O alimento natural, natural, orgânico, orgânico e saudável.